A Fogueira das Vaidades, Tom Wolfe, editora Rocco. A história de Sherman McCoy, um trader de Nova York que se envolve num acontecimento inesperado no bairro do Bronx e choca seu carro num jovem negro, expõe as consequências do atropelamento na vida e no sistema de justiça, que se defronta-se com o caso de um burguês, período que retrata um mundo onde patrimônios são feitos e perdidos velozmente. Refere-se a um evento histórico ocorrido em Florença, na Itália, em 1497. Linguagem oral, irônica, engraçada, farrista, ousada e detalhista, parecido com suas matérias jornalísticas e livros de não-ficção, com os personagens como a mulher e a amante do Sherman, um jovem promotor, um jornalista inglês, um reverendo Bacon do Harlem, um mestre manipulador da opinião pública, queima pública de objetos considerados como causa do pecado do Wall Street, o estado do Sherman, sua personalidade, tensões raciais e culturais dos anos 80 e continua atual. Prefácio do mestre Paulo Francis. Vale a pena ler.